Peito de bicho? Hã? Peito de peixe. Minas Gerais, Aminho, Campestrinho para Ouro Fino. Paisagem bucólica. Tira a foto? Fazendo um vídeo aqui. Tirou foto da casa? Vídeo? Fazendo um vídeo aqui. Plantação de café. Olha o terreirão. Terreirão de café. Tá, café secando no terreirão. Mas aqui o pessoal tem muito secador de café. Desse dona braba aqui. Cadetão descendo a 20 por hora, o café secando.